Oi, seguidores, tudo bem? Hoje é meu convidado, então vamos para começar, né? Venham, venham, venham. Entendeu? Aqui, gente. Aqui. Eu vou pegar aqui a massinha. Abrir a massinha. Vou cortar um pedacinho. Pronto, já cortei um pedacinho. Agora eu vou fazer um triângulo. Esse pedacinho aqui. Vamos fazer um círculo. Pronto. Eu vou fazer um negócio. Aqui. A gente vai fazer mostrar aqui, produção. Aqui, ó. E aí a gente vai e pronto. Vamos tirar em volta. Pronto, já temos o nosso triângulo aqui. Ó. Aí a gente corta assim, ó. A gente corta aqui no meio. Pronto. A gente faz... Não. E aí a gente vai lá e corta assim, ó. Assim. A gente faz assim. Faz assim. Faz mais um pouquinho. A gente faz um pouquinho mais fino. E pouquinho. Vocês estão vendo, pessoal? Ó, tá bem legal. Filma direito, filma direito. Assim, ó. Vocês estão vendo aqui. Aqui, pessoal. Só tava ajeitando aqui a produção que não tava funcionando, né? E aqui, ó, com isso aqui, ó, esse triângulo que sobrou, a gente bota aqui, ó. A gente dá uma afinada. E a gente vai fazer como se tivesse recheio. Então vamos fazer assim. E com esse restinho que sobrou, a gente parte, faz duas bolinhas, bota aqui. E o que é, pessoal? Vocês já sabem. É um ratinho.
Eu sou um ratinho. Ai, minhas orelhas caíram. Socorro. Deixa eu juntar as orelhinhas dele. Vamos lá. A gente faz assim. Assim. Junta bem juntadinho e... Ai, socorro. Então vamos deixar assim mesmo. Aqui é o bigodinho, ó. Aqui é o bigodinho. Aqui é o rabinho, né? Do ratinho. Aqui são as orelhinhas. Aqui são os olhinhos. Os dois aqui. E aqui é o corpinho. Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like e se inscrevam no canal. Beijo enorme, lindos e lindas, e tchau!